antigo sorriso da minha linda janela. Eu te canto, é uma profeta. Quando o meu olhar é de todo, olhava sempre esquecido. Ao Arthur! Diogo Azaco! Está nas costas da cadeira! Vens ao Judas? Bem, o Paulo. Eu vou ao Judas, filha, e vou ao teatro. Vou com o Marco. Ah, vais com o Marco? Há algum santo aqui do altar abaixo? O que é que lhe vais à troca? A dança do barão? A sua filha, por 10 dias que vai para casa, não lhe diga isso aí. Não, mas eu digo à senhora que ela não reprova. Os da sete de cima. Ah, mas o que é que... Os da sete de baixo. Vamos já cá. Olha, Tom! Tens medo? Tenho medo de ir e não vou voltar. Voltas, voltas. Silêncio, mulher, vai se cantar o fado. Acho que eu canto um fadinho? Não. Não. Mas eu canto? Come e cala-te.